Cadê a saúde? Amo, amo. Cadê a saúde? Amo, amo. Cadê a amo, amo. O PA, o PA, PA, PA. O PA, o PA, PA, PA. O PA, o PA, PA. Cadê a PA, PA? O PA, o PA, cadê a PA, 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 PA. O PA, o PA, cadê a PA, PA. Cadê as, cadê as, cadê as? Amo, povo. Cadê a saúde do PA? Ai, socorro. Cadê as, cadê as? Cadê a saúde?